ser meu alimento, ler o seu pensamento e te dizer: nosso melhor momento, tudo em movimento, vamos viver. E eu vou te resgatar, viajar por todo o oceano. E quando eu te avistar, eu vou gritar pra todo mundo. Thank you.
ser meu alimento, ler o seu pensamento e te dizer: nosso melhor momento, tudo em movimento, vamos viver. E eu vou te resgatar, viajar por todo o oceano. E quando eu te avistar, eu vou gritar pra todo mundo.